saúde, força e luz. Voltamos para a brilhante história do Brasil e de como, politicamente, maquiavelianamente, a elite brasileira consegue governar o Brasil e consegue unir esse país para o bem do mercado consumidor brasileiro, para o bem do desenvolvimento da economia brasileira, para que possamos fazer a tão sonhada distribuição e para que nunca mais exista gente miserável no Brasil. Essa é a ideia. Então, vejamos. Vamos pegar uma questão. Como o brasileiro lidou com a questão da libertação dos escravos? Em primeiro lugar, a libertação dos escravos é uma coisa humanitária. Isso não está nos livros. Foi uma grande comoção pública. Delas todos participaram. Perfeito? Todos os humanistas, todos os renascentistas, todos os iluministas e a elite brasileira, a parte dela, modernizadora. É claro que haverá uma parte que é contra a modernização. E não estamos criticando, é preciso entender. Quem era contra a libertação dos escravos, o era por uma questão de grana. Era com escravos que a pessoa ganhava dinheiro. Veja, eu não estou criticando a pessoa. Deixa para Deus. Eu estou mostrando como ela pensava, para a gente entender esse jogo de xadrez. Há um grupo de pessoas que entendem, quem são eles? Os cafeicultores, barões do Oeste Paulista, que são favoráveis ao fim da escravidão por uma questão econômica. É preciso acabar com a escravidão no Brasil para vir o trabalho assalariado, que modernamente é muito melhor. Veja, no trabalho assalariado, o trabalhador, ele é responsável pela sua comida, pela sua casa, pela sua saúde e pela educação dos seus filhos. É ele que vai se preocupar com essas coisas. Na escravidão, o escravo é preocupação minha. É como você ter um computador. Se esse computador der pau e você não conseguir fazer as conexões que você quer, de quem é o azar? É seu. Então, o escravo, ele se torna uma coisa anacrônica frente ao quê? A modernização econômica. É preciso pegar o escravo, retirá-lo da escravidão, pô-lo para trabalhar ganhando dinheiro e sendo responsável pelos seus próprios custos, beleza? E pela sua própria saúde, tranquilo? Isso é a modernização do sistema. Agora, vou repetir. Os cafeicultores do Vale do Paraíba, no Rio de Janeiro, não estavam preparados para isto. E olha o que eu quero realmente discutir. Não é a escravidão ou a não escravidão. O que eu quero discutir é o seguinte. Uma parte da elite brasileira, vamos dar nome a ela, a cafeicultura do Oeste Paulista, percebeu. O mundo mudou. É preciso trazer essa modernização para o Brasil. Mas quando você faz a modernização, grave isso, confie em mim, depois eu explico melhor. Quando você faz a modernização, você machuca economicamente pessoas. Então, haverá pessoas que ficarão contra. Então, é preciso trazer para o Brasil a tecnologia da segunda revolução industrial. É preciso modernizar a economia brasileira, mas de que maneira? Do nosso jeito. E qual é o nosso jeito? É de maneira lenta, gradual e segura. Tudo no Brasil é lento, gradual e seguro, porque é preciso preparar o país para isso. Como assim?
É preciso ir avisando, vamos libertar os escravos. Então, como é que a gente vai fazer para não machucar o cara que precisa de escravos? Vamos dar um tempo para ele entender isso. Como assim? Começa muito lentamente. Lei do ventre livre. Lei do sexagenário. Lei Áurea, finalmente. Então, nós começamos em 1875, se não me falha a memória, e só vamos fazê-lo em 1888. Deu tempo para você se preparar para a modernização? Deveria ter dado. Mas os conservadores, os que não conseguem acompanhar a modernização, não vão entender isso. Por isso, eles vão perder tudo. Então, aprenda como a elite brasileira pensa. Nós vamos modernizar e, por fim, a escravidão. Mas nós vamos por fim à escravidão de maneira lenta, nós vamos por fim à escravidão de maneira que a gente consiga trabalhadores, vamos importar os italianos para o Brasil, daí Sertãozinho ser a cidade dos italianos. Então nós vamos trazer uma nova mão de obra culturalmente apropriada para o sistema capitalista, e temos que nos preparar. Para que a libertação dos escravos não traga uma revolução, uma guerra civil no Brasil, como nos Estados Unidos, a Guerra de Secessão, e nós continuemos no poder. Mais uma vez, nota 10 para a elite brasileira. Obrigado.